Poucos compreendem a dimensão do estado de São Paulo. Impressionantes 44,4 milhões de habitantes fazem dele não só a maior unidade federativa do Brasil em população, mas também o tornam maior do que países como Canadá, Venezuela e quase maior até que a Argentina. Esse tanto de gente está espalhada pelos 645 municípios que compõem o estado, com destaque para a capital, São Paulo, a maior metrópole da América Latina. A economia do estado é o que mais impressiona. O colossal PIB de 2,7 trilhões de reais é maior do que as regiões Sul e Centro-Oeste somadas, além de ser maior que o PIB da Noruega e Dinamarca, por exemplo. Isso se dá ao fato do estado ser muito industrializado, até mesmo no interior, e contar com uma história próspera relacionada ao café. SP é o polo do capital privado, concentrando diversas empresas multinacionais e de grande porte. Uma curiosidade é que a cidade mais antiga do Brasil está no litoral paulista, São Vicente. Foi lá também onde foi inventada a cachaça, em um engenho de cana-de-açúcar. O que você acha do estado de São Paulo?